Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, pessoas. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai. O vídeo de hoje é um vídeo de FD, Fico Sem Debate, anime da sessão especial de domingo. Um filmezinho, um OVAzinho de meia hora. Falei meia hora mesmo. E, bem, eu tô meio irritado agora porque. Sabe quando você entra em contato com uma coisa pra te atender e essa coisa triangula pro outro te atender e esse outro. Fala que o outro tem que te atender e um joga a culpa no outro. Foi literalmente o que fizeram. Eu mandei e-mail, me mandaram entrar em contato com o negócio, eu entrei em contato com o negócio, o contato mandou mandar e-mail para aquele que eu tinha acabado de mandar e-mail e me mandou entrar em contato. Então bugou, né? Porque se eu mando entrar em contato com outro, que diabos eu faço? E nenhum resolve. Enfim, raiva. Voltando. Nossa, muito irritante. É o OVA da vez, é um OVAzinho de meia hora, então, né? O nome dele é Oedo wa Nemurenai. Eu não sei a tradução disso corretamente, mas algo como Nemurenai deve ser uma coisa noturna, sono, uma coisa do gênero. Esse OVAzinho, ele é bem antigo, de 93, tá? Ele tem mais de quase 30 anos, praticamente. É 93, julho de 93, e ele literalmente é. Eu não posso nem dizer que é importante, tá? Ele é. Como se fosse uma revista promocional de um mangá para fazer propaganda. Ele é propaganda de um mangá. É um OVAzinho propaganda de um mangá. Para angariar leitor pro mangá, tá? Mangá, no caso, lançado de janeiro a julho de 92. Mangazinho de 5 volumes, 32 capítulos, curto, direto e pontual. Lançado de janeiro até junho de 1992. Vou gravar a tela para vocês verem e aí vocês acompanham mais adequadamente. Esse aqui é o anime, tá? Uma obra singela de meia hora, animada pra, produzida pela Shueisha, animada pela Madhouse. É um drama histórico, tá? É tipicamente um shoujo drama histórico. E aqui o mangá, que conta a mesma história, provavelmente de maneira mais adequada e de maneira mais coerente e com certeza mais abrangente, porque meia hora você não adapta cinco volumes, mas nem ferrando. E a história é bem, sei lá, é meio boba. Eu não sei se isso aqui é uma obra boa, porque eu não li o mangá, mas o próprio anime, ele não dá grandes qualidades, tirando os clichês básicos do gênero. Temos três personagens centrais, na verdade quatro, né? Essa aqui funciona também como suporte principal, que é a Usugumu, o Kikonosuke e o Aoto. E aqui também tá os. Aqui tem um pouco mais. Mas o Kikonosuke e a Usugumu são os centrais. E o médico Aoto, eu acho que ele é mais importante do que é dito aqui no anime list, ele é um protagonista também. E a história é dessa menininha, dessa jovem chamada de Usugumu, que tem uns 14 anos. Ela é uma prostituta em começo de carreira, que não efetivou ainda a profissão, né? Não é virgem e tals. Mas ela atende os clientes, entretém os clientes e tals. Esse tal de Kikonosuke nada mais é do que um ladrão Robin Hood, que rouba dos ricos para dar para os pobres. Ladrão extremamente hábil, chamado de. Ah, tem uns apelidos por causa do cabelo dele, que é loiro, né? Aí ele tem uns esquemas assim, e tem esse cara de cabelo cinzento, e é cinzento mesmo o cabelo dele, que na verdade é um médico barra guerreiro, muito forte, mas ao mesmo tempo pouco, digamos, pouco desenvolvido no mangá, não sei, no anime. Não mostra muito do background dele, nem tem tempo para isso. Mas a história é bem assim, ao Sugumo, uma garota que entra uma treta com os Kagas são uma família rica, não, família lendária, não. Família rica da cidade de Kyoto, se não me engano é Kyoto. E esses Kagas, eles ficam irritados com ela porque ela menospreza eles, é desrespeitosa com eles no bordel. E eles começam a perseguir ela pela aparência dela, pela grande, digamos, ela tem um charme muito grande, ela tem uma atração enorme, mesmo sendo criança. E ela também, além de ser muito popular e tal e tal e tal, os caras se sentem ofendidos, e aí vai um em cima do outro, um Kaga menor, depois um Kaga que é um cara da família maior, e vai chegando na escadinha a ofensa desse bordel
em relação à família deles, que é uma família de samurai importante. Só que essa família de samurai, ela também é manipulada por Puppet Masters, que a gente não sabe a quem servem, né? Mas é inimigos ninjas de um rei feudal genérico que não é apresentado no anime, no mangá sim, obviamente. E estão ali pra, eu diria, eliminar a coitadinha da Usogumo. A Usogumo, ela tem um segredo, eu vou dar spoiler já, mas ela tem um segredo importante. Ela é uma filha bastarda dos Tokugawa. Ela é uma filha bastarda dos Tokugawa. Então ela é meio que a princesa dos Tokugawa. Só que ela é bastarda. E a mãe dela, né, deve ser cortesã, alguma coisa do gênero. E ela é protegida principalmente por esse cara que é o tal do Aoto, que é como se fosse um guarda-costas barra segurança, barra samurai, barra sei lá o quê. E o Kikonosuke, que eu não sei ao certo, mas deve ser um ninja que trabalha com os Tokugawa também. E ele também dá suporte para o Usogumo. E a história é bem simples. Ela tretando com os Kaga. Ela fazendo um esqueminha de, ah, eu tenho que, entre aspas, manter o respeito do meu bordel, né? Porque eu cometi um ato deselegante com o bordel. E nesse caso do bordel, tem essa personagem aqui que tem mais no mangá do que no coisa, que é a Takao. A Takao é a cortesã mais famosa. E também gente boa até, a Takao. E ela meio que tem uma queda pelo Aoto e também ela tem uma proteção muito materna com a Usogumo. E ela também é como se fosse uma mulher íntegra e tal, e tal, e tal. Íntegra, né? Obviamente, da vida cortesã. Mas ela dá um suporte ali também. O Kikonosuke no anime é muito complicado de entender, porque ele é só um ninja forte pra cacete. Que protege, num momento específico, a protagonista, que é a princesa. O médico também é meio ambíguo, porque também não dá pra saber muito bem que diabos é ele. Sabemos que ele é médico e sabemos que ele é muito forte. E só isso. E daí tem o grande chefe do clã Kaga e as outras personagens que também fazem parte ali do bordel. E a sociedade que vê na Usogumo alguém muito importante, porque ela de fato é uma cortesã muito, digamos, central para a cidade. Que é do entretenimento, né? Cortesã entretenimento, não cortesã, enfim, você sabe, porque ela ainda é jovem, né? Mas ela entretém e tal, e ao mesmo tempo ela tá ali arrumando a desonra que ela fez com o trabalho dela. E ao mesmo tempo essa família de Kaga está sendo manipulada por esse Puppet Master pra tentar matar ela, e ela é protegida pela galera ali. É mais ou menos isso, o OVA, tá? Ele é mais ou menos bem animado. Na verdade, bem normal. Pra época, talvez, ok. Ele tem carisma no character design. Ele tem a protagonista, que eu esqueci o nome, peraí. O Usogumo, ela tem uma queda amorosa afetiva pelo médico, tá? Ela realmente ama ele, de coração. Mas ele não pode aceitar ela porque ele é um servo dela, né? Embora ele trate ela como amiga, né? Não como chefe dele nem nada. E essa história tipicamente romântica da era japonesa dos samurais, antes da era Meiji, né? Tokugawa e tals. É uma história bobinha, mas ao mesmo tempo, eu diria, não ruim. Tá? Não chega a ser ruim. É meio descartável? É meio descartável. Até o gato também. O gato dela tem uma coisa que eu não entendi, bulhufos. O gato dela, que nem tem nome aqui no anime list nem nada, é um gato importante. Esse gato, ele vira uma pantera. E não me perguntem que porra é essa. Aquele gato é transmorfo. Ele muda de aparência e vira uma pantera no meio do anime, e eu não entendi nada, tá? Eu desliguei, porque eu não entendi nada. Ele é tipo um yokai, talvez um Ayakashi. Tem coisa aí que o anime não chega nem a pontuar, porque o anime tem meia hora, ele é meio torto o começo dele. Ele engrena mais no fim, que dá mais uma, digamos, densidade pra batalha,
pro conflito da protagonista, resolução do conflito dela, que é uma prestação de contas para com o bordel que ela desrespeitou e para com os cagas que ela desrespeita várias e várias vezes. E, meu, bem, eu diria que é um mangá bem esquecível e um anime bem esquecível. Aí você me pergunta, por que diabos você tá fazendo review disso? A resposta é bem óbvia e bem básica. Tava no meu HD e eu achei que era curto e eu não tinha muito tempo. Eu falei, é meia hora só, vou ver e fazer review. E é exatamente esse o motivo de eu estar fazendo review disso. Tá? Recomendo? Não. Vai valer a pena na sua vida? Não. É importante? Não. Tem alguma coisa realmente interessante nessa obra? Não. Então, é bem isso, tá? A nota dele que tem no Anime List é bem isso. É um 5 meia boca. Sei que eu não gosto de nota e tal, mas é um 5 meia boca se vira porque é... Bom, vocês entenderam. Então é isso, tá, pessoas? É um tipo de review forçado que eu tô fazendo aqui pra essa obra que... Eu nem sei direito como descrever, porque é bem torta, tá? Tem aqui algumas coisas... Vocês podem ler em inglês aqui, se quiserem. Enfim, tá? Eu não sei nem quem é a autora desse mangá, não conheço. Você pode até dar uma olhada aqui na Keiko Honda. É uma mocinha que produz obras do gênero, não sei quais outras. Vamos ver se tem alguma coisa memorável dela realmente impactante. Bokura, talvez esse, mais recente. Ela também não trabalha tanto, aparentemente. Ah, ela fez Wedding Weave. Eu até comprei esse mangá no Brasil, se não me engano. Enfim, é isso, tá? Eu não sei nem o que falar. Sayonara Blue, já ouvi falar disso aqui. Ela não tá em atividade, eu não sei. Desde 2013, faz tempo já. O My Name List pode estar desatualizado claramente também. E bem, é isso, tá? Eu não sei nem como dizer pra vocês sobre essa obra. Eu tô aqui apenas fazendo review de uma obra que eu precisava fazer pra preencher buraco. Perdão por isso. É um review curto de uma obra que eu não sei nem direito se vale a pena falar. Ela é bonitinha. Tem algum carisma. É bom pra passar tempo. E é isso. Bom, eu poderia ficar enrolando, mas deixa pra lá. Então, as cenas de lutas também, genérico. Bem, é isso. Tem muito o que falar, não. Valeu aí pela presença e falou, galera. Até um próximo review de um filme que eu tenha. Talvez o mesmo vínculo que eu tive com esse aqui. É um vínculo nulo. Por obrigação, talvez. Perdão aí, qualquer coisa. Mas é isso aí. Falou aí. E até mais.